Claro que também a Maria. Acha que isso é necessário? Ai, você não ouviu o que elas falaram da Esther e de mim? Ainda bem que o inspetor não deu ouvidos, porque senão... quem estaria na cadeia nesse momento seria eu e não a Maricruz. Coitadinho do senhor, seu Miguel. Ai, meu filho. Deus também vai cobrar do senhor um preço muito alto.